Fala, assombrados! Eu sou o Matheus do blog assombrado.com.br. Trago uma notícia para vocês. Eu vou falar aqui da história do Adam Ellis, aquele rapaz que disse que tem o espírito de uma criança tentando matá-lo em seu apartamento lá nos Estados Unidos. Pois agora, no início desse mês, ele publicou três fotos dessa criança. Solta a vinheta, Ana! Assombrados, vamos voltar a falar aqui do caso Adam Ellis. Mas voltar a falar por quê, Matheus? Porque eu já fiz um vídeo sobre essa história aqui. Um vídeo com mais de 20 minutos. Tá disponível lá no canal Assombrado. Olha eu aqui, ó. Doppelganger, ó. Nós estamos iguaizinhos. O vídeo tá aqui. Então, porque é uma saga isso daqui. O cara tá publicando no Twitter desde agosto que tem o espírito de uma criança faltando um pedaço da cabeça que quer matar no seu apartamento. E ele foi descrevendo diversas coisas que eu detalhei nesse vídeo aqui. Agora eu vou fazer um resuminho bem rápido, tá? Porque ele conseguiu tirar fotos. Ele sonhou de novo aí com essa criança, que é o querido David, Dear David. E ele publicou em seu Twitter. E eu não vou fazer mistério. Robson, vamos mostrar as fotos. Vamos mostrar as fotos já que foram publicadas agora aqui em 7 de novembro. Elas estão escuras aqui, mas já já nós vamos mostrar elas claras. Você tá vendo aí o que seria o espírito do querido David, que tá tentando aí matar o cidadão, o nosso amigo Adam Ellis, que mora lá em Nova York. Olha a próxima foto. Ele publicou três fotos em sua conta no Twitter. Mais uma foto ali com a criança. E olha esse daí. Repara a cabeça que tá faltando um pedaço. É exatamente igual o desenho que ele fez quando ele publicou ali seu primeiro Twitter em agosto. Aliás, tem um Twitter, é um link de um Twitter de um rapaz que realçou as imagens. Dá uma olhada que agora você vai ver certinho a criança. Olha aí. Certinho dá pra ver, o cara ele realçou bem a criança. E no meio, aquela última foto que eu acabei de passar, dá pra ver nitidamente que tá faltando um pedaço da cabeça. Então vamos recapitular essa história rapidinho e saber como foi que o Adam Ellis conseguiu tirar essas fotos impressionantes. Tem uma postagem lá no blog Assombrado, nós vamos abrir ela aqui e eu vou aqui falar para vocês o seguinte: tudo começou quando o Adam publicou ali no dia 7 de agosto um Twitter dizendo, ó. Tem uma criança aqui no meu apartamento e ela está tentando me matar. Quer ver? Vamos descer um pouquinho. Aqui, ó, Twitter aqui. Ele publicou em 7 de agosto. E aí ele fez um desenho. Olha a criança aqui. Tá vendo que tá faltando um pedaço da cabeça? E ele disse que sonhou que tava entrando numa biblioteca. E aí a moça virou e falou, ó, você sonhou com o querido... Você viu o querido David, não viu? Aí ele tá sonhando, tá? Isso daqui, ele tá relatando que ele sonhou. Aí ele estranhou e disse, quem? E a menina disse, o querido David, você ouviu, ele está morto, ele aparece apenas à meia-noite. E você pode fazer apenas duas perguntas, se você começar dizendo, querido David. Porém, nunca tente fazer uma terceira pergunta ou ele o matará. Então você já sabe o que aconteceu, ele acabou fazendo três perguntas sem querer, então parece que o menino quer matar ele agora. E coisas sobrenaturais começaram a acontecer na casa dele. Ele foi registrando, ele foi sempre publicando no Twitter. E olha os gatos dele, ele mora num apartamento e tem gatos. E os gatos estão ficando doidões. Eles ficam olhando por baixo da porta como se tivesse algo atrás da porta. Ele tirou, inclusive, fotos mostrando o relógio aí, ó. Segurando. Que horas são ali? Meia-noite e dois, né? Olha o gato como é que tá. Olhando fixamente em direção à porta. Então ele acredita que tinha alguma coisa do lado de lá. Ele disse que quando ele sonhou com esse querido David aí, ele estava sentado no quarto dele numa cadeira verde. E o Adam e o nosso amigo Adam, eles aí têm paralisia do sono. Então ele fica parado. É algo que o pessoal aí é uma coisa horrível. A pessoa se acordar, tá consciente e não conseguir se mexer, ele diz que sofre de paralisia do sono. Então ele acordou, paralisado, viu essa entidade aí, o querido David, sentado na cadeira que começou a se arrastar até ele. Quando foi chegando bem próximo, ele acordou. Aí depois que ele sonhou com a mulher lá na biblioteca perguntando se tinha visto o querido David, que só pode fazer duas perguntas e tal. Então aí, a partir desse dia, sua vida mudou no apartamento, porque ele começou a registrar fenômenos sobrenaturais. Ele tirava foto, ele disse que ele viu alguma coisa, ele resolveu instalar uma câmera de visão
Visão não, uma câmera ativada pelo movimento. Olha só o que o cara chegou a fazer, assombrados. Passar um sal grosso aqui, a lá Winchester, sabe? Pra fazer um círculo de proteção para o que tá do lado de fora não entrar do lado de dentro. Olha a foto aqui em cima, os gatos como ficam olhando diretamente para baixo da porta. E ele tipo falando, meu Deus. Na tentativa aí de se proteger, ele comprou sálvia. Sálvia é usada em diversos programas aí que a gente assiste. Pessoal, purificar o ambiente. Aqui a sálvia aqui, ó. Um pedação de sálvia. Comprou algumas rochas aqui. Comprou até uma taboija para tentar comunicação. E ele instalou ali uma câmera ativada por movimento. E essa câmera pegou diversas... Olha que legal aquela foto. Daqui eu consigo ver tipo um ET, cara. É porque eu tô longe aqui. Quando tá perto eu não via. Mas agora eu tô vendo tipo um ET Grey aqui, ó. Parecido com o nosso amigo lá, Stan Romanek. Bem, ele comprou uma dessas máquinas aqui, Polaroid, que sai o filme na hora. Só que os filmes começaram a sair meio doidos. Até que chegou o ponto dele tirar a foto e o filme sair em branco. Ele, tá vendo esse monte de foto aqui? Ele registrou em vídeo, ele tirando uma foto e a foto saindo em branco. E olha essa foto aqui de baixo, tem uma porta que tá clara aqui do lado esquerdo, tá vendo? Na foto saiu totalmente escura. Então algo tava invertendo as coisas na Polaroid. E ele está... ele tá mostrando a cadeira verde, ele purificando. Então tem tudo aqui, eu descrevi tudo naquele vídeo lá. Passei os vídeos daqui, das coisas se mexendo, cadeira balançando, casco de tartaruga caindo e tudo mais. Ah, ele começou a receber chamadas de pessoas não identificadas, ó lá. No caller ID. Ele não sabia quem era, recebeu várias. Tormento. E ele falou que tava indo pro Japão. Que ele ia dar um olé no querido David aí, porque ele ia pro Japão. Ele falou, quero ver a chamada no Japão. E ele disse que enquanto ele estava no Japão, ficou 2 semanas tranquilo. Que ele contratou alguém para cuidar dos gatos e ficou tranquilo. E aí ele retornou para casa dele. E é daqui a novidade. Aqui, ó. Começa aqui a novidade, ó. Adam Ellis, lá, lá, lá. Deixa eu achar aqui, porque é bastante material. Já achei. Já achei. Olha lá. Publicou em sua conta do Twitter que fotografou o espírito. Então, lá em setembro, ele disse que a rotina dele era a mesma. Levantar, escovar dente, alimentar o gato e trabalhar. E ele tem toque, tem 3 trincos na porta dele, ele mandou não perguntar o porquê. Ele disse, embaixo tem um vídeo, pode passar o vídeo, Robson? Aí, ó, de um cacto. Ele tem um cacto de mentira, feito de lã. E esse cacto foi arremessado. Bem, tá vendo essa estante? Fica olhando nela, ele vai sair da sala aí dele e vai cair o negócio no chão, quer ver? Daí ele vai voltar, vai pegar, vai analisar. Tá bem na estante. Foi da onde caiu o casco de tartaruga. Caiu, né, Robson? Caiu ali já. Depois é só você voltar e reassistir. Aí ele foi lá, pegou o desk, ele vai mostrar o cacto quebradinho. Olha lá, é um cacto de lã. Não é de verdade. Mas os fenômenos continuaram acontecendo, tá? Ele tirou fotos esquisitas. Esse daí é de um salão que tem ao lado da casa dele. Aí ele disse que foi pro Japão. Olha essa imagem aí, dá pra ver daqui como se fosse o garoto também. Se você não tá vendo, assombrados, dá uns passos pra trás e olha de novo, você vai ver como se fosse o menino aqui, ó. Dá pra ver certinho aqui de longe. E lá no Japão ele comprou uma tábua votiva, que é isso daqui, ó. E ele escreveu ali, por favor, proteja meus gatos enquanto eu estou longe de casa, é o que tá escrito aqui. Aqui tem dois kanjis, né, japoneses. É, o primeiro significa Mateus, o segundo Fornazari. Não faço ideia aí, tem que ser o Rusmé, ele que entende dos Paranauê. E agora, olha que interessante isso, assombrado. Ele tava na cidade de Sapporo e foi fazer uma caminhada. Aí ele achou esse monumento aqui, ó. E aí ele achou interessante, né, esse monte de pessoa aí, tirou uma foto. Aí ele deu a volta no monumento, olha o que ele viu. Tem uma criança faltando metade da cabeça no monumento, meu amigo. E não parece o menino que ele desenhou lá, o que apareceu na foto? Olha aqui, que coisa bizarra. É bizarro o que tá acontecendo com esse cara aqui. Continuaram acontecendo mais problemas na casa dele. Ele foi tweetando aí ao longo de outubro. Luzes começaram a se queimar. Aqui nesse dia ele ficou com medo, perdeu o sono. Ele falou que saiu pra comer algo. Que essas batatas estavam boas, mas tinha muito bacon. Eu acho que eu comi, tava com uma carne muito boa isso daí. Porque ele falou, eu vou voltar pra casa e vou direto pro serviço. Mas aí ele sentiu que tinha que tirar foto do olho mágico. Aí ele disse que tá vendo alguma coisa aqui, mas eu não consegui ver nada. Até que
ele sonhou novamente com o nosso camarada, o querido David. É assim, ó. Deixa eu achar aqui. Ele disse que ele tava na casa dele. Pode descer um pouquinho, Robson. Mais um pouco. Pode descer. Bem baixo aqui, ó. Isso, esses dois parágrafos aqui é o que eu vou falar. O de cima e o de baixo. Ele disse o seguinte, que ele tava na casa dele. A porta tava trancada e ele tomou umas cervejinhas. Ele ficou meio medo, ele falou. Aí ele passou o medo. Ele falou que tava com muito medo. Então ele se bebeu assim pra passar aquele medo. Aí ele disse que foi dormir. E quando ele dormiu, ele acordou com paralisia. E quem tava lá, olhando pra ele? O nosso querido David. E ele disse que o David ficou olhando fixamente pra ele. Fixamente. Até que ele começou a se mover. Fazer movimentos assim, como se tivesse com dificuldade de andar. Se aproximando cada vez mais do Adam. O Adam, desesperado, disse que conseguiu mover a mão dele e pegar a máquina fotográfica que tava do lado. E aí o querido David vem andando, arrastando assim pra perto dele, até que chegou bem perto, ficou olhando olho com olho assim, pensa a cena. E ele pegou a máquina e tirou algumas fotos, ele falou assim, deixou a máquina de lado, até que ele conseguiu sair da paralisia assim, e bastante chocado, né, com o que tinha acontecido, foi lá, tomou um banho, foi trabalhar, e quando voltou foi ver as imagens. E eram essas imagens aqui que ele tinha tirado. Você tá vendo o David sentado ali, tipo um sofá? No quarto dele, olhando pra ele. Dá pra ver certinho o nosso querido David aqui, ó. Três vezes, três fotos aqui que ele publicou no seu Twitter, no dia 7 de novembro. Tá lá disponível, é só você ir lá ver as fotos. E agora é com você, meu amigo, porque você tá processando o que a gente tá falando aqui. O cara tá falando que tirou foto do espírito de uma criança. Tá muito nítido. Tá ultra nítido. Será que isso é um boneco? Tem que ser um boneco, né? Porque vai ser difícil ele achar uma criança faltando metade da cabeça. Ia ser facilmente reconhecida a foto. A pessoa ia falar, ó, ah, essa foto aqui é desse menino. Se bem que eu conheço um cara que tem faltando metade da cabeça. Eu já tenho uma postagem lá no blog Assombrado. Aqueles trabalharam as imagens, ó. Sem contar que ele teve um outro sonho. Ele sonhou que tinha uma cabeça com a coluna vertebral deitada com ele na cama. E a coluna tava caída assim pro lado. No que ele virou pra cabeça... Ele perguntou se tava bem. Aí a cabeça falou, eu tô bem. E aí ele acordou super assustado. Já pensou se sonha isso? Eu tô louco, meu amigo. Então, assombrados, deixa a sua opinião sobre esse caso. Na postagem, mais pra baixo aqui, ó. Vai ter um monte de coisa. Explicando se ele viu mesmo coisa sobrenatural. Se pode ser golpe de marketing, ele quer aparecer. Tá tudo aí, você pode ler isso daqui e tá, tal. Tem alguns casos de pessoas que fizeram isso daqui. Não vou falar aqui pra me estender, porque senão eu ia falar mais meia hora de vídeo sobre o assunto. Então eu convido você a ir lá no blog Assombrado e ler esta ótima postagem. Deixe também a sua opinião. Lembrando que esse final de semana saiu especial. Saiu especial sobre o Hellfire Club da Irlanda. E nós somos lá, eu e Ana, no Hellfire Club da Irlanda, tanto no de Dublin... Quanto meu de Asketown, uma cidadezinha de 1,100 e poucos habitantes. O especial tá bem legal. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você assistir. Confere lá o especial sobre Hellfire Club da Irlanda. Com eu e Ana lá no Hellfire Club. A gente entrou dentro do clube e explorou tudo. Ó que chique. Primeiro vídeo que a gente faz nesse estilo. Assombrados, então é isso aí. Um grande abraço para todos. Lembrando que esse final de semana tem a Black Friday na Loja Assombrada. Tem, vai ter Black Friday na Loja Assombrada. Alguns produtos estarão ali com um descontinho bem interessante para vocês. Então não deixe de conferir os descontos aí da Black Friday na Loja Assombrada esse final de semana. Teremos lá camisetas, teremos... Caneca acabou praticamente, não tem nenhuma caneca mais aqui. Luminárias... Vamos ver aqui que eu vou colocar na Black Friday. Não serão todos os produtos, tá? Infelizmente não dá pra eu fazer isso, porque eu já trabalhamos com uma margem pequena aqui. Mas eu vou trazer algumas coisas pra vocês. Assombrados, tchau! Assombrando. Você não se inscreveu.